Você vê que Deus é bom mesmo. Amém? Cadê o pastor Antônio? Olha ele ali. O homem sério. Deus está moldando o coração dele. O primeiro acabamento que foi com nós, nós falamos que ele ia ter que usar bermuda e boné a barreta. Ele quase manifestou comigo já. Aí por fim, no dia de ministrar, ele falou assim, meu irmão, vou pôr um bonézinho. Mas bermuda não dá, não. Ah, meu, beleza. Aí nesse ano já chegou lá, e passou a barreta, chinelinho, bermudão. Ela está voltando. Glória a Deus, estenda suas mãos para cá. Pai, em nome de Jesus, te louvamos nessa noite, Deus, pela vida do Antônio, se dispôs a estar aqui, Pai, servindo, fazendo a obra do Senhor. Que nessa noite o Senhor use ele mesmo como boca do Senhor, como instrumento vivo. O Senhor abençoe a vida dele, abençoe a esposa dele, a casa dele ali. Que cada dia mais e mais ele esteja mesmo o coração rendido ao Senhor, prostrado para a obra, para te servir. Pai, que o Senhor use ele como instrumento vivo nessa noite, no nome de Jesus. Amém. Amém. Boa noite, igreja, paz do Senhor. Amém. Eu confesso que o Alexandre e o Enzo Jardão estão dando um jeito em mim, né? Está atrapalhando, pastor. Pois é, olha só. Posso descer aqui o... Amém, glória a Deus. Púlpito. Meus queridos, quem está vivendo freneticamente aí? Ninguém? Só eu que estou vivendo freneticamente? Olha, em primeiro lugar, eu queria agradecer ao Alexandre, ao pastor Val, por me dar essa oportunidade de falar de Jesus. É sempre muito bom, né? Sempre muito gostoso falar de Jesus. E eu fico muito honrado de poder falar com vocês nessa noite aqui nesta casa. Né? E, assim, o pastor Alexandre, ele me passou essa responsabilidade, me deu essa oportunidade durante essa semana. Eu estava lá no sul de Minas, né? Eu estou falando assim, vivendo freneticamente, porque eu não sei como que está a sua vida, mas a minha está uma correria tremenda. Segunda-feira eu estava em Sete Lagoas, terça-feira eu estava em São João da Boa Vista, em São Paulo. Na terça e quarta eu estava em Lavras, região ali de Lavras, né, Irlândia, até Aratina, já quase chegando em Juiz de Fora. Na sexta-feira eu voltei para Sete Lagoas, né? Hoje de manhã, às 9 horas, eu casei um discípulo lá no cartório. Oh. Né? Glória a Deus. Depois fui no supermercado para uma prova, depois fui na loja comprar um presente para um chá de bebê e um aniversário que eu vou depois desse culto. Deus operou aí, que a pastora Ângela arrumou uma responsabilidade, então não teve hoje o curso lá no Carisma. E assim, à tarde, como eu andei bastante estrada de terra durante a semana, então a Furiosa estava daquele jeito. Gente, a Furiosa é a caminhonete que está ali fora, que eu uso para trabalhar. A gente chama ela de Furiosa porque ela gasta, ou seja, a cada 7 km que eu rodo ali, eu gasto menos de gasolina. Então ela bebe muito. Então a gente chama ela de Furiosa. Tinha que dar um grau na Furiosa, né, para poder segunda-feira tomar jeito de novo. E Deus foi falando comigo, e eu trouxe uma palavra nesta noite para compartilhar com vocês: sejais pacientes e perseverantes. Sejais pacientes e perseverantes. No meio de tanta coisa que a gente está vivendo, de tanta coisa que a gente está enfrentando, não podemos perder a paciência e precisamos ser perseverantes. Amém? Eu queria que você levantasse a sua vida agora para o céu. Amém. E se você crê que tem uma palavra de Deus para você no que a gente vai falar, que a gente vai compartilhar nesta noite, faça a sua oração agora você mesmo, do seu jeitinho aí para com o Senhor. Deus, conceda-me graça, Pai. Use-me nesta hora e que eu seja a boca do Senhor aqui nessa igreja. Que eu fale somente aquilo que o Senhor deseja ministrar. Que não seja por mim mesmo, mas que seja pelo Senhor. Em nome de Jesus. Amém. Abra comigo lá em Romanos, o capítulo 12. Vamos lá no versículo 9. Romanos 12, 9.
diz assim: que o amor de vocês não seja fingido. Odeiem o mal e sigam o que é bom. Amem uns aos outros com amor de irmãos em Cristo e se esforcem para tratar uns aos outros com respeito. Trabalhem com entusiasmo e não sejam preguiçosos. Sirvam ao Senhor com o coração cheio de fervor. Que a esperança que vocês têm os mantenham alegres. Aguentem com paciência os sofrimentos e orem sempre. Repartam com os irmãos necessitados o que vocês têm e recebam os estrangeiros nas suas casas. Peçam que Deus abençoe os que perseguem vocês. Sim, peçam que Ele abençoe e não amaldiçoe. Alegrem-se com os que se alegram e chorem com os que choram. Tenham por todos o mesmo cuidado. Não sejam orgulhosos, mas aceitem serviços humildes. Que nenhum de vocês fiquem pensando que é sábio. Não paguem a ninguém o mal com o mal. Procurem agir de tal maneira que vocês recebam a aprovação dos outros. No que depender de vocês, façam todo o possível para viver em paz com todas as pessoas. Meus queridos irmãos, nunca se vinguem de ninguém, pelo contrário, deixem que seja Deus que dê o castigo. Pois as Escrituras Sagradas dizem: eu me vingarei, eu acertarei contas com eles, diz o Senhor. Mas façam como dizem as Escrituras: se o seu inimigo estiver com fome, dê comida. Se estiver com sede, dê água, porque assim você o fará queimar de remorso e vergonha. Não deixem que o mal vença vocês, mas vençam o mal com o bem. Lendo esse trecho aqui, eu estava pensando, com certeza, essa igreja de Romanos aqui que Paulo estava se referenciando era uma igreja jovem. Porque ele fala de coisas que eu e você enfrentamos todos os dias. Aí eu procurei entender o contexto que Paulo estava escrevendo para ver se aquele momento era diferente do nosso. E fazendo uma pesquisa rápida, eu descobri que a carta de Romanos foi escrita aproximadamente no ano... Existe uma divergência, mas está claro que ela foi escrita por Paulo entre 47 e 58 depois de Cristo. E quando ele se dirigiu aos romanos da época, Roma era a capital sem limites. Convergia para lá tudo o que podia imaginar. As riquezas obtidas de todas as partes da terra. Era o centro cultural, político, social, religioso dos romanos por excelência. Ali Paulo encontrou uma situação que ele presenciara em outras grandes cidades, como Corinto. Existia, além da opulência, ou seja, do exagero, da riqueza, uma atmosfera moral contrária à prática do Evangelho. Percebem só. Assim como em Corinto, também em Roma existia um verdadeiro catálogo de vícios que o paganismo gerou. Em 57 ou 58, época dessa carta, vivia o imperador Nero, com todas as consequências. Os historiadores calculam que vivia nessa época em Roma cerca de 1 milhão de pessoas. Em Belo Horizonte hoje são 4 milhões de pessoas. Não é isso? Quem está bem atualizado aí me ajuda. 4 milhões de pessoas. Né? E o contexto que nós vivemos hoje é muito parecido com o contexto de Roma, apesar das histórias não serem contemporâneas. Nós não estamos em tempo de Paulo, estamos hoje no nosso tempo.
E o que que nós observamos? Na verdade, você levar o seu filho para ensinar para ele uma profissão é crime. Mas você levar o seu filho para ver um homem nu é arte. Não é verdade? Acho que todo mundo está inteirado do que eu estou falando, do que está rolando aí na mídia. Isso é apenas uma das coisas que todo dia nos é empurrado garganta abaixo, que às vezes o negócio fica tão pesado que a gente fala assim, poxa, peraí, será que eu vou aguentar isso daí? O esquema é, precisamos ser pacientes e perseverantes. O mundo não está favorável para o Evangelho, não está favorável para você e nunca vai estar. Ser crente, ser santo, não, peraí, mas ninguém é santo porque nós somos pecadores. Sim, somos pecadores porque a Bíblia diz que nós nascemos do pecado. Davi falou isso, né? O pecado me concedeu minha mãe, mas não quer dizer que nós vamos viver pecando, amém? Vocês estão entendendo? Não podemos viver pecando. A gente tem que viver se espelhando no exemplo de Jesus para que nós buscamos ser santos como Ele é santo. E nesse emaranhado de coisas, de situações que nos carregam, que nos envolvem, que tenta levar eu, você, trazer a gente para essa situação que nós vivemos, é que nós precisamos ficar espertos, ser perseverante e não ceder. Para mim, o versículo-chave desse texto que nós lemos está lá no versículo 12, onde ele fala assim, que a esperança que vocês têm os mantenham alegres. Aguentem com paciência os sofrimentos e orem sempre. Algumas versões estão de outra forma. Não sei como que está a sua, mas eu peguei uma outra que eu tinha em casa, que dizia assim, ó, regozijai-vos na esperança e sede pacientes na tribulação. Na oração, perseverança. Meu Deus. Então observe que a recomendação é aguentem com paciência os sofrimentos. Talvez você esteja passando por um momento, por uma situação, que as coisas não estão dando muito certo. Talvez dentro de você existem vários conflitos. Porque você tem que escolher todo dia, você tem que tomar decisão todo dia. E as coisas não canalizam, elas não facilitam para nós. Elas não cooperam para nós. Normalmente hoje ser cristão, ser um jovem hoje que procura caminhar segundo aquilo que Deus deseja para a nossa vida, é você andar em contramão de tudo aquilo que a sociedade prega, que as situações dizem que você tem que fazer. Algumas pessoas dizem que a gente é careta, outras pessoas dizem que a gente não é tão legal. Não é assim? Mas a verdade, a gente precisa ficar esperto, isso é tudo artimanha do sistema para poder fazer com que a gente perca a paciência, para que a gente perca a fé e a gente não seja perseverante. De acordo com o dicionário, deu uma pesquisada para a gente e eu procurei entender o que é paciência e lá é definido como a capacidade de suportar. Ser paciente não é ser aquela pessoa, o mundo está caindo, não, mas está bom. Não é isso. Ser paciente é ter capacidade de suportar, de resistir. De resistir. Quando Paulo estava dizendo, aguentem com paciência, Paulo estava dizendo o seguinte, suportem, resistem. Perseverança se define como constância, continuação, prolongação. Não é legal a gente viver uma vida que hora você está legal, para você não está legal. É claro, evidentemente, que existem dias que a gente vai estar bem, que a gente vai estar otimista, que a gente vai estar bom para enfrentar qualquer desafio. Eu brinco muito com a minha esposa em casa. Tem dia que eu chego em casa e as irmãs aí sabem, né?
gosta bastante de falar, né, de conversar, né? E às vezes eu chego em casa um dia que eu tô pesado, um pouco cansado, às vezes um dia que ela tá meio brava assim, né, que tem essas coisas que a casada está falando, né, pastor Jânio? É, pastor? Eu já ouvi falar. Às vezes a patroa tá meio brava ali, o treino não deu muito certo, sei lá, o que que aconteceu? Aí, aquele dia que eu não tô bem, eu falo, eu tenho hoje não. Agora tem um dia que o papai, pode falar, você tá bravo, deixa eu te escutar. Hoje nada vai tirar a minha paz. Aí eu escuto ela, ela fala, tá, aquela coisa toda. Enfim, tem dias que a gente tá legal, tem dias que a gente não tá. O problema é o seguinte, com relação à nossa fé, a gente tem que estar sempre bem. Porque se você começar a entrar em conflito com a sua fé, você está um passo de cair. Tem coisas que a gente lê na palavra de Deus, que Deus fala com a gente através da palavra dele, que causa um negócio dentro da gente. Mas não é para você ficar tentando digerir, para você ficar tentando entender ou querer fazer do seu jeito. É só para você obedecer. Sabe? Eu quero fazer uma pergunta para você. Você tem esperado com paciência aquilo que Deus tem reservado para você? Você está ou tem sido perseverante? Ou quando o negócio começa a ficar meio travado, você começa a canalizar as suas energias para dar um jeitinho, fazer do seu modo ali, ou você vai para os pés do Senhor e pede para Ele virar o jogo para você? Como é que você tem agido? Pessoal, nós estamos vivendo um momento muito intenso na nossa sociedade. Muito intenso mesmo. Nós estávamos comentando outro dia, existe um estudo na área da teologia aí, algumas pessoas que estudam essas coisas de outras religiões, e aí o papo deu uma caminhada para o lado desse negócio de islamismo, e aí eles estavam comentando o seguinte, olha, pessoal, sérios, segundo a crença deles, não precisa preocupar com o Ocidente, porque o Ocidente vai cair sozinho. Quem são o Ocidente? Eu, você. E quando a gente vê a instituição família caindo, a sociedade se desmoralizando, os valores se invertendo, começa a acender uma coisinha assim na ideia, e que a gente tem que preocupar muito com isso. Nós que somos jovens, eu acabei de fazer 18 do dia mesmo, os filhos brancos aqui na barba só para decorar, hein? A gente passa por muita pressão, muita pressão. É a fase que a gente assim está preparando, tudo bem que eu já decidi, o pastor Jardim também já decidiu, alguns assim, uns jovens um pouco mais caminhados, né, pastor Jardim? A gente já decidiu, o pastor Lara também já decidiu o que a gente vai fazer da nossa vida, já está mais resolvido. Mas muitos de vocês ainda estão decidindo o que fazer, como fazer. Muitos ainda não têm uma varoa abençoada, está orando para essa varoa aparecer, sem ser olha aí, outros estão ali assim, né? Já achou a varoa, está pensando no casório, está de olho na varoa, não sei como é que é esse negócio aí. Deus preto, Deus preto. Fato é que a gente é cheio de sonhos. Todo mundo é cheio de sonhos, né? E a gente quer fazer esses sonhos realizar, não é assim? Quem quer fazer os seus sonhos se tornar realidade? O que tem de errado nisso? Nada.